O forte dela acaba se tornando um ponto fraco. Ela não é econômica, numa viagem dessa ela não se torna econômica. Essa moto aqui, ela já chegou a fazer comigo 27,7 km por litro, andando sozinho, só com esse baú traseiro aí, com pouca carga, e andando aí no limite 110, 120. Porém, agora que eu fiz essa viagem longa aí, quando eu peguei a Fernão Dias lá, que eu andei com ela com o punho colado o tempo todo, ela chegou a fazer incríveis 15,2 km por litro. Lembrando que estava com a moto